E aí, amigão, bom dia? Bom dia, o que, que vai ser hoje? Arruma aí 1 quilo de maminha e 1 quilo de linguiça. Tá na mão, só um instante. Opa, pera aí. Você já se perguntou se essa carne é Freewalder? Que isso, amigo, e preciso? Claro que precisa, por favor, dá uma olhada aqui comigo. Os bois da Freewalder são criados nos melhores pastos de Goiás. E eles passam por um processo diferente de engorda, à base de refrigerante e salgadinho. A carne Freewalder vem com uma grande camada de gordura, o que mantém o sabor e o frescor do alimento. A carne Freewalder é fiscalizada de perto e tem selo de inspeção federal. E aí, amigo? Essa carne é Freewalder? Claro! Olha quanta gordura!